No último episódio de Pobre Valen... Cala a boca, Lazareto, chega aqui logo, pô! Ah, o que você quer? Eu tenho um presente pra te dar! Um presente? Isso mesmo! Eu tô te dando minha fazenda, seu safado! Caralho, meu irmão, ganhei uma fazenda de luxo, velho! Tô voando alto! Ah, puta, aqui tem muito sapo, tem rato, tem barata. É que eu tenho meio nojinho dessas coisas, sabe? Eu tenho medo. Essa aqui é a fazenda Michael Jacksonlândia. Tu vai morar aqui agora. É o quê? Meu avô me deixou essa casa aqui toda largada, toda ferrada, toda cagada, toda fedida, é sério? No dia de hoje... Deixa eu ver quanto grana a gente tem. Aí tem 19 reais. Ó, é incrível, meu. Incrível. Mas não dá pra gastar nada. Oxi. Ah, olá. Olá. Que desagradável. Esse é o centro comunitário da Vila dos Pelicanos, ou pelo menos o que sobrou dele. Ele costumava ser o orgulho da nossa cidade, sempre vibrante, mas agora o povo fica fumando maconha aí dentro dele mesmo. Ah, vamos entrar, vai. Eu espero que não tenha uns 5 mendigos morando aí dentro. Vamos entrar então, pra ver que maravilhas essa construção velha tem a nos oferecer. Nossa, bota velha nisso, mano. Ué, tem uma cabaninha. Hã? Que é isso? Eu falei dos mendigos morando aí dentro, mas eu tava brincando, eu não sabia que era verdade. Olha a música sinistra que tá tocando. Esse lugar tá mais fedido que a cabana do teu vô. Eita, meu Deus do céu, assombração. Olha o bichinho, que foi, meu? Ali. Eu sei que eu sou velho, mas eu não sou tão feio assim. Teu bicho aí atrás de tu. Sumiu, velho. Olha, Wesley safadão. Se seu vô descobrisse que você tá no crack, ele ia ficar muito chateado. Eu tô falando sério, cara. Tava aqui até agora. Ah, deve ser um rato, então. Você não tá acostumado com isso? Aquela cabana do seu vô deve ter um monte de rato. Cara, eu vou arrancar seu bigode na porrada, meu irmão. Você acha que eu tô... Também não. Ó o ratão verde aí atrás de tu, mano. Olha, você tá me preocupando, Wesley safadão. Você já ouviu falar em Proerd? Eu tenho que fazer coisas de velho, então eu vou vazar e vou deixar esse lugar aberto. Aproveita pra ir procurar esse rato aí que você tá falando. Pode ir pá, mano. Vou dar uma de Ghostbusters aqui, velho. Eu vou caçar aquele fantasminha verde safado, mano. Vai ver só. Cadê o bicho? Foge, meu irmão. Oh, o bicho aqui, ó. Qual que eu dei uma regada nele? Isso aqui. Nossa. Oh, alguém sabe ler em árabe aí, galera? Pra dar aquela fortalecida em nós, mano? Ó, oh, pra eu ganhar uma grana... Putz. Deixa eu ver lá se tem concha lá de novo. Mano, eu insisti muito no vídeo passado com bagulho de concha. E realmente deu grana. Vamos ver o que dá. Vamos ver se eu acho alguma gatinha pra eu dar essa flor aqui pra ela. Ó, o Kid, vamos falar com o Kid? Salve, mãezinho. Eca, é noite de beterraba hoje. Ah, eu também não gosto de beterraba. Tamo junto. Vocês gostam de beterraba, galera? Mano, eu gosto bastante de vegetal assim, mas beterraba eu não curto não, velho. Creio em Deus, God. Ah, o cabeleira, mano. Cabeleira não deixa nada pra nós, velho. Pelo amor de Deus. Cabeleira safado. Para de pegar as conchas, mano. Vovó, eu vou dar uma flor pra vovó. Toma, linda. Nossa, parece maravilhoso. É muito obrigado, gentil vovó. Da sua parte. Isso é incrível. Deixa eu mexer no lixo agora. O que eu peguei no lixo? Biscoitos no lixo. Nice. Favela venceu, velho. Deixa eu ver qual é a boa aqui. Tá bom, não é aniversário de ninguém. Ó, dia 7 é aniversário do velho, do prefeito. 14 é aniversário da loirinha, hein, mano. Eu acabei de postar o outro vídeo agora, galera. Estou fazendo esse agora. Eu não sei. Eu não vi os comentários ainda. De quem que vocês querem que eu comece a conversar, coisa e tal. A mais baratinha é essa de xirivia mesmo. Eu vou gastar tudo em xirivia, velho. E eu até agora não sei o que é xirivia. Deu 16. Nossa, 16 é pouco, hein. Mas eu só tinha 300 conto, então... É... Só um detalhe, eu consegui pescando essa grana, tá? É que eu cortei porque é muito chato pescar nesse jogo. Fazer o quê, né? Vida de pobre é difícil. Tô com um real, velho. E não tem nem uma paçoca nessa cidade pra eu comprar, velho.
Ah, lá vamos nós. Será que dá pra eu vender o cookie também, velho? Mano, vou vender o cookie. Vou vender o cookie. Não precisa falar pra ninguém que eu achei no lixo, hein? Fica quieto aí, ó. Fica quieto aí, meu. Fica no sigilo. Fazer o que também? Vou pegar umas madeiras pra eu vender, mano. O bagulho é dinheiro, entendeu? Nós precisa de din-din. A de lei não consegui pegar nada. O Shawn Mendes aí já ficou cansado, ô Shawn Mendes. Pelo amor de Deus, Shawn Mendes, ô. Vamos trabalhar, meu. Ô louco, nós precisa de din-din. Nós tá com um real só aqui. Não tem vergonha não, cara. Difícil, viu? Difícil, viu? Agora nós vamos, né, dar uma socializada aqui, ver o que o povo tem a dizer, né? Ver se eu acho uma florzinha pra dar pra alguém aqui, ó, essa mulher aqui, ó. A comida do mercado de hoje pode não ser a mais saudável para minha família, mas com preços tão baixos, quem seria o louco de comprar em outro lugar? Ô louco, meu, onde que fica esse mercado de hoje aí, hein? Que o Pierre é muito caro. E aquele outro cara lá também, ô louco, 200 conto uma salada, vou até mostrar aqui de novo, velho. Esse cara aqui, ó. Esse safado aí, ó. Aonde já se viu, mano? 120 reais um pão. Ah, pelo amor de Deus, é de cagar, viu? Ó, vou até pegar o amor da minha vida aqui, ó. Ô, amor, você tem que trabalhar num lugar mais barato, né, meu? Aí você, pô, só você conseguir um descontinho pra mim, eu te dou um beijinho, hein? A primavera, a estação das cores pastéis. Na verdade, prefiro tons de joia. Ela é toda fofinha, né, mano? Ela é toda good vibes. Ah, desculpa, eu estava falando de moda de novo, não estava? Então, bem que você poderia parar de falar de moda e começar a falar sobre o nosso futuro, né? Nosso futuro juntos, nossos filhinhos com cabelo azul. Oh, eu nunca conversei com essa aqui, ó. Oi, é muito bom conhecer você. Você escolheu uma boa época pra se mudar pra cá. Mano, ela é a cara da carpinteira, igualzinha a Robbie. Não, mano, acho que é gêmeas. Nossa, é igualzinho mesmo. Pena que ela não tá aqui pra eu comparar, mas é muito igual. A Marnie cagou pra mim. Não percebeu sua presença. Cagou litros pra mim, ô louco. Aqui é o Robbie, mano. Olha, velho, vê se não parece. Lembra da menina aí, ó, do lado? Olha essa aqui agora. É a mesma pessoa. Só com um cabelinho diferente. Esse cara aqui. Saudações. E aí, amigo? Meu nome é Demetrios, cientista local e pai. Obrigado por se apresentar. Brabo, mano. Brabo. Ó, tem o loiro. Ah, esse nojento aqui que eu dei o cocô pra ele. Você não tem nada pra fazer, não? Ô, você é muito chato, maluco. E esse daqui? Hey, eu sou o Sam. Que bom conhecer você. Esse cara é o emo. Ah. Você acabou de se mudar, certo? Legal. Fala mais comigo, emo. Devo deixar o Sam ganhar pelo menos uma vez? É, emo gamer, pelo jeito. Ó, não vai deixar o Brody ganhar. Oi, uma ema. Ah, certo. Ouvi dizer que alguém estava se mudando pra aquela velha fazenda imunda nojenta. Chamou minha fazenda de velha, não gostei. É uma pena. Eu sempre gostei de caminhar sozinha pela grama alta. Ih, ela ficava entrando na minha casa pra... pra queimar um, certeza, velho. Safada. E você? Você é homem ou mulher? Ah, é o Pierre, aquele safado nojento. Fica cobrando os negócios caro de mim. Fez eu gastar milzão em batata. Safado. Ó, o cabeleiro aqui, ó. Que você quer, cabeleiro? O ar fresco desse vale é bom tanto para o corpo, tanto para a mente. Legal pra roubar umas conchas, né? Nojento. Olha esse cara aqui. Quem é você? Meu nome é Clint. E aí, Clint? Não dá pra eu entrar nesse trailer aqui, será? Vamos ver. Ah, trancou. Fiquei curioso agora pra ver o que tem. Até o final do vídeo nós vamos entrar no trailer, hein, galera. Good nights. Vamos ver quanto de din-din a gente conseguiu, maluco. Ó. Quinhentão, velho. Oh! 800 conto em um dia. É isso, pessoal. Empreendedorismo, bro. Empreendedorismo, bro. Mano, eu vou fazer literalmente as mesmas coisas que eu fiz no outro dia seguinte. No dia anterior, mano. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no dia anterior. Tô nem aí, velho. Vou dar uma pescadinha de leve de cri... Ah, tá chovendo, mano. É bom que eu não preciso regar as plantas, né? Bate uma preguiça às vezes. Vamos ver o que estão enchendo o saco aqui, meu.
Nossa, é um bilhete todo maluco. Pera aí, deixa eu me tirar daqui. Minhas fontes me dizem que você esteve na antiga Central Comunitário. Por que não me faz uma visita? Meus aposentos estão a oeste no Lago da Floresta, na Torre da Pedra. Posso ter informações sobre o seu problema com ratos. Assinado, feiticeiro. Onde será que fica essa torre de pedra aí que o homem falou, mano? Não faço a mínima ideia. Pera aí, deixa eu ver no mapa aqui. Será que é isso aqui? Torre do Mago, é isso mesmo. Como eu faço pra chegar até lá? Será que tem... Dá pra entrar aqui, ó? Pera aí, eu vou tentar fazer isso, mano. Putz, pera aí, deixa eu ver o mapa de novo. Ô, louco, eu tô pertinho! É seguir assim, eu acho que é do lado desse lago aí. Esqueça tudo! Entrei. Tamo aqui. Ah, entre. Com licença. Tem um cafezinho aí pra dar pros crios. Meu nome é Rasmodeu, buscador das verdades arcanas. Ui. Aí. Intermediário entre o físico e o etéreo. O homem é brabo, o homem é brabo. Mestre dos sete elementais. Nossa, ai meu Deus do céu. Guardião da câmera secreta. É, bem, você entende. Você é brabo, você é brabo. E você, Wesley Safadão? Já previ sua chegada há muito tempo. Aqui, gostaria de mostrar algo. Ama Kuma Sarabá! Oh! O fantasma maluco! Que parece uma maçãzinha. Você já viu isso antes, não? Sim, mano, eu vi lá na macumbaria lá do negócio da Casa Feia. São os Junimos. Junimos? Espíritos misteriosos, esses daí. Por algum motivo, eles recusam a falar comigo. Acho que é porque eu sou feio pra caralho. Eu não sei por que eles se mudaram pra um centro comunitário, mas não há motivo para temê-los. Hã? Você encontrou um pergaminho dourado em uma língua desconhecida? Sim, mano. É aquele negócio árabe esquisito lá. Ah, muito interessante. Fique aqui, eu vou dar uma olhada. Amakuba Sarabá! Ô, mano, será que dá pra eu aprender a teleporte também, velho? Eu queria, hein, mano. Brabo demais, velho. Oi? Encontrei o bilhete. A língua é obscura, mas fui capaz de decifrá-la. Porque eu sou brabo. É árabe, então. Nós, os Júnimos, estamos felizes em ajudá-lo. Em troca, pedimos presentes do vale. Se você se tornar um com a floresta, perceberá a verdadeira natureza desse pergaminho. Se tornar um com a floresta? O que eles querem dizer? Ahá! Vem aqui! Poxa, mano, ele não vai me tacar no caldeirão não, né, velho? Meu caldeirão está borbulhando com ingredientes da floresta. Samambaia nova, musgo, escavado, sapo dourado, maco... Aqui, beba e deixe a essência da floresta permear o seu corpo. Bebeu um negócio de samambaia, esse bagulho doido aí? Delícia, meu. Ó, ganhei 11 de energia aí da Umirde. Eu tô passando mal, tô ficando verde. Vou virar o Hulk, velho. Azedou o pé do frango, mano. Ai, velho. Sabia que esse cara aí não era boa gente, mano. Me dopou, velho. Olha, tô vendo tudo verdinho, mano. Vocês sabem o que é dizer isso aí, né? Vocês sabem a erva que ele deu pro meu bebê, esse safado aí. Vou denunciar você, hein, maluco. Eu não conheci um policial aí da vila, mas ai, quando eu conhecer, velho, vou falar do C. Ó, o cara deu um negócio que deixou chapadão, velho. Fiquei mais chapado que o William, aquele bêbado safadão. Você ganhou a mágica da floresta. Agora você pode decifrar o verdadeiro significado dos pergaminhos Junino. Eu quero saber de pergaminho Junino, velho. Eu pensei que o mago ia me dar dinheiro. Ah, pelo amor de Deus, viu? Ó, peguei até uma plantinha aqui. É brincadeira, viu? Ó, vou pescar aqui.
Ô, meu Deus do céu, viu? Eu tenho que ficar profissional em pesca nesse coisa aqui. Ó, esse peixe aqui é diferentão, hein? Ah, é o baúzinho. Isca. Tem que ver o mercado, tal de mercado Joja, né? Que se vender as coisas mais barato, vou querer. Deixa eu ver se eu vejo no mapa aqui. Aqui, ó. Mercado Joja. Das 9 às 23. Nossa, vambora. Pierre é o caramba. Nós vamos no mercado Joja. Não, não quero comer a planta não, obrigado. Deixa eu ver aqui. Onde que eu pego as plantas aqui, meu? Acho que é aqui, ó. Vamos ver se é barato mesmo, olha. Barato, vamos ver. Cadê? Ali, ó, 50% de desconto aqui, ó. Vai, quero. Cadê? Eu quero. Oxi. Será que é com o menor aqui? Ele está trabalhando duro, ele não parece interessado em conversar. Aff. É você? Ah, é você. Nossa, a Joja Cola é caro. Se eu soubesse, eu tinha vendido, não tinha dado para aquele cara. Ô, louco, batata não, é 62 conto. Eu paguei 50, eu lembro. Cadê aquela? Oxi. É tudo caro aqui, vai cagar. Eu vou lá no Pierre, eu, hein? Nunca. Ô, oh, nunca critiquei o Pierre. Nunca reclamei dos preços, sabe? Ô, oh, mercado Joja sai fora, filho. Eu, hein? Batata é 50 no Pierre, mano. Meu mano Pierre, ô, oh, que saudade de você, cara. É eu mesmo. E aí, ó, oh, dá lá, dá logo. Vou comprar, hein? Comprar esses feijão aqui, ó, oh, que é tipo. É um pouquinho mais caro que a batata e deve dar mais dinheiro. Me dê tudo. Fali de novo. Vou até comprar uma batata aqui, ó. Só pra ficar no... Ah, não tem espaço. Deixa quieto. Vou ficar com 50 mesmo. Ah, deixa eu dar flor aqui pra gatinha. Aí. Tome. Não sei se você gosta de flores, sabe? Mas você é muito linda. Você me trouxe um presente? Nossa, que otário. Ela gostou da flor. Meu Deus. Aqui, ela tá aqui, ó. Tome. Essa flor é linda como seus olhos. Ai, irmã. Obrigado. Estou sentindo uma energia positiva emanando deste presente. E como é que tá seu dia, bebê? Gosto de fazer minhas próprias roupas, mas não é fácil achar tecido. E é uma viagem tão longa até a cidade. Deixa eu conversar com a sua irmã aqui. Ela é desumilde, mas ela é bonita. Então a gente dá uma atenção. Eu passei a manhã toda lavando meu cabelo. Agora a chuva pode bagunçá-lo. Ah, a vida é dura às vezes. Mano, será que se eu der um peixe pra ela, ela vai gostar? Se eu der uma isca? Ah, não, eu não vou arriscar, não. Ela começa a me odiar, falar mal de mim pra irmã dela aqui, entendeu? Não sei se é irmã, se é filha, se é mãe, se é sei lá o que é. Ó, peguei minhas madeiras. Esse peixe maneiro aqui. E a isca não, porque eu acho que tem um jeito de pescar com isca. E é isso. Vamos de let's go, hein? Din, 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 din. Vai dar muita grana. Ó, 200, mano. 200 é bom. Vou comprar mais semente ainda hoje. Mano, eu vi aqui. Quando eu abri inventário. Ó. Baú. Quantas madeiras? Acho que é 50 madeiras. Vou pegar umas madeiras pra fazer baú, que daí eu não fico andando com essa cacetada de coisa. Ó, tô ficando cansado já, pelo amor de Deus. O sedentarismo aí tá fogo, viu, mano? Ô, só derrubou umas 6 árvores. Meteu um baúzão. Aí, aqui. Tá com essas coisas aqui. Eu vou deixar só a vara de pesca. Eu vou tentar pescar com isca, que eu acho que dá pra pegar muito peixe com isca. Let's go! Deixa eu ver se tem uma rosinha aqui. Oh! Uma menininha bonitinha. Ah, desumilde, é desumilde. A menina minha desumilde. Irmã é tão esquisita. Às vezes eu me pergunto se a gente mesmo. É parente mesmo. Olha aqui. Você não fala da sua irmã, tá bom? Porque ela me trata melhor do que você. Sua fedida. Ai, nem quer mais papo comigo. Ai, Deus amado, viu? Falo nada com essa mulher.
Coisa que eu não falei com ele. E você? Não está com frio? Não se fazem suéteres como antigamente. Ah! É aniversário dele, quer ver, ó? Batata! Ó, ela quer comprar batata. E ela vai dar duzentão pela batata. Tô plantando batata, minha filha, vou. Quem que é Lia? Putz, eu não sei quem é Lia. Mano, hoje é aniversário dele, eu preciso dar alguma coisa pra ele. Feliz aniversário, mano. É, meu. Ih, ele, tá, ele não gostou, não. Ele não gostou, velho. Ah, mano, era o que tinha. Fazer o quê? Melhor que nada, né? Essa menina aqui te deu alguma coisa? Tenho certeza que não. E aí, qual é que é, mulher? Opa, sentei aqui do nada, mano. Você se diverte trabalhando na fazenda? Não. Brincadeira, eu me divirto sim. É ótimo, mano. Ô, oh, ela puxou papo comigo, que fofa, velho. Se tivesse uma rosa, eu ia dar pra você. Não sei como que usa isca. Vou vender tudo pro homem aqui. Vou vender pra esse cara. Ó. Ó, compra minhas iscas aí. Pô, 10 reais, velho. Tá vacilo. Acabou. Que bom, ele tá vendendo pelo mesmo preço, ó, humilde. Imagina, tá vendendo cada uma por 5 conto. Nossa, eu ia ficar pistola, hein? Tá lucrando, cara? Comprou barato pra vender caro? Cansei! Nossa, cansei, ferrou. Ai, tristeza. Nossa, agora vai ser 7 anos nessa velocidade aí pra eu chegar na cama. Já volto, galera. Ai, Deus amado. Depois de 5 anos, estou chegando em casa. Olha, tá até anoitecendo, velho. O dia não foi nada lucrativo hoje. Plantei uns negócios, o cara ficou cansado e teve que dormir. Olha, deu dinheiro nenhum, velho. Oh! Comeram minhas batatas, não. Mano, será que dá pra... Deixa eu ver. Espantalho. Putz, precisa de carvão. Onde que eu vou arrumar carvão? Quem que é Lia? Deixa eu ver se eu acho aqui quem é Lia. Que ela quer comprar batata. Aqui ela, aqui, ó. É solteira. É a irmã gêmea lá da carpinteira. Igualzinha as duas. Deixa eu pegar a batata, vai que eu encontro a Lia por aí, né? Acho bem difícil, porque eu só vi essa mulher uma vez na vida só, que foi aquela vez no bar, cachaceira. Vai, vai, meu irmão, me dá uma semente de batata aí, velho. Tem que gastar din-din com batata de novo. É isso aí. Ai, senhor, 400 conto em batata. Quero ver quanto que essa batata vai me dar de din-din. Ah, eu tô até curioso, mano. Que eu gastei 1000 conto com ela, já falei 1000 vezes, velho. Gastei 1000 reais em batata. Ah, tá ficando cansado. Ah, mais essa. Ai, meu Deus do céu. É rir pra não chorar, viu? Preciso achar a mulher logo. E o espantalho? Nossa, como que eu vou comprar carvão com 8 reais? Porque nesse jogo aqui tudo caro. Carvão deve ser o quê? 150 reais no carvão. O que é essa casa aqui? Parece... Será que é ferreiro? Quem é tu? Molhei seu balcão, meu irmão. Eu sou assim. Lógico. Carvão! Mano, eu acertei o preço do carvão. Vocês viram isso, velho? Eu, nossa, quanto? Nossa, deve ser uns 150 reais. E é literalmente 150 reais, velho. Nossa, eu vou jogar na Mega Sena hoje, maluco. Acho que o jeito vai ser o quê, mano? Esperar ficar de noite pra entrar no bar e ver se ela tá lá. Mano, algum dia eu vou achar ainda as conchinhas. Tá, saudade das conchinhas lucrativas. Acho que não teve um dia que eu não entrei aqui pra ver se tinha conchinha. Ai, Lia, cadê você, mulher? Ai, rapaziada, eu vou dar uma procurada nela aqui. Quando eu achar ela, eu volto, beleza? Rapaziada, vocês não acreditam no que eu acabei de fazer, velho. Eu fui conversar com a mulher com a batata na mão.
O homem deu a batata falando... Ah, velho, nossa, agora azedou o pé dos 200 conto. Será que eu consigo tirar a batata lá da caixa? Sai, boiado. Pelo amor de Deus, você roubou a batata de mim, tá bom? Eu não queria dar batata pra você. Ô, senhor amado, viu? Eu queria só meter um boa tarde, sabe, meu? Só um boa tarde de leves. O cara vai lá e dá a batata pra seu gado. Chalmei de safado, mano. Ah, pelo amor de Deus. Nossa, mano, tomara que depois eu tirar uma batata da caixa. Não dá! Ai, dá pra pegar só essa xerívia. Perdi 200 conto, cara. Mano, vou até dormir, fiquei triste. Tô cansado mesmo, não vou conseguir entregar a batata porque ela foi roubada, né? É isso. Nossa! Meu Deus do céu, amor! Véi, as batatas deu 1.600 conto! Favela venceu. Favela venceu. Favela venceu muito. Nossa, a favela venceu muito mesmo. Velho, eu tomei até um susto aqui. Eu falei, ô louco, meu, tá chovendo o dinheiro. Vou comprar o que? Uma fábrica de batata agora. Vou gastar esses 1.700 tudo em batata. E daí imagina quando crescer tudo, velho. Ei, bro. Passa o carvão aí. Dá um mil. Eu podia. Não tem como fazer assalto nesse jogo aqui, velho. Mas aí se pudesse, mano. Ia ser muito mais fácil, viu? 150 em um carvão só. Um carvão. É um. Não é nem um saquinho de carvão, tá ligado? Nossa senhora, viu? Tem que tomar cuidado. Porque, velho, se eu tô com o carvão na mão e eu clico em alguém, ele dá o carvão pra pessoa. Ai, meu Deus. É uma anta mesmo, viu? Aí, mané, vim aqui pra comprar tudo seu estoque de batata. Nossa, vou ficar rico. Quantos? 32 batatas. O quanto de din-din que isso vai dar? O quanto de din-din que isso vai dar, mano? Bora plantar essas batatas agora, meu irmão. Já comeu xirivia? Alguém sabe o que é xirivia? Porque eu nunca ouvi falar nisso aqui, sério, sim, meu. Otário. 50 madeira, 1 carvão e 20 fibra. E agora? Essas plantinhas aqui da fibra. Ficou cansado. Oh, Jesus amado. Isso, deu 50 certinho. Aê, vambora. Let's go. Isso, ó, perfeito. Tem um lugar perfeito pra ele, tá vendo? Aê, vambora. É isso. Tchucu, tchucu, din. Nível 2? Galera, esse episódio vai ficando por aqui, porque tá ficando muito longo. E não pode ficar longo que nem o último. Porque o último, meu Deus do céu, eu vou fazer um filme sobre essa série, velho. Aquele likezão e comenta também se vocês querem mais, ou se vocês preferem episódios longos ou episódios curtos, ou vocês preferem que eu nunca mais grave essa série na vida. Se quiserem, eu faço, entendeu? Só não pede Juninho e Kleber, porque não tem episódio pra dublar, mano.